For all those times you stood by me, for all the truth that you made me see, for all the joy you brought to my life, for all the wrong that you made right, for every dream you made come true, for all the love I found in you, I'll be forever. Felicidades, que Deus te ilumine, te dê bastante saúde, muitos anos de vida e que tudo dê certo para você. Beijos. Denise, parabéns, muitas felicidades. Parabéns, Denise. Sucesso aí em Portugal. Aguenta firme aí, que é uma oportunidade que você não pode perder. Parabéns, felicidades. Parabéns para você. Nessa data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. Viva Tia Denise! Oi, Dê, tudo bem? Parabéns, muita felicidade, muitos anos de vida e tudo de bom pra você, tá bom? Beijo! Tia, parabéns, muita felicidade, muita saúde de vida, tô morrendo de saudade, você não fala mais comigo pelo WhatsApp, eu tô muito chateado com você, brincadeira. Mas tô com muita saudade, muitas felicidades pra você, tô morrendo de saudades, beijo, beijo. Tamo mais velha, hein? Parabéns, muita felicidade pra você, tá? Sucesso aí e que Deus te proteja hoje e sempre, tá? Beijo. Aí, Denise, parabéns pra você, que nesse dia seja muito feliz pra você. Nós aqui desejamos tudo de bom, que você tenha muita sorte aí, ter tudo certo com você. Parabéns, felicidades, beleza? E aí, Dê? Eu tô mandando um parabéns, muitas felicidades e muitos anos de vida. Tudo de bom para você. Tchau, beijo. Parabéns, tia, tudo de bom, felicidades. Parabéns, tia, um dia lindo para você e que tudo se resolva. Beijo. Feliz aniversário, tia. Que todos os seus sonhos se realizem. Tudo de bom. Beijo. Parabéns, Dê. Felicidades. Espero que tudo corra bem pra você, tá? Beijos. Parabéns, Denise. Dê, como que vai? Então, né? Não sei nem o que falar. Parabéns, anos de vida. Que a senhora possa realizar todos os seus sonhos, desejos. Que Deus te abençoe muito. E é isso aí. Né? E parabéns, cara. Parabéns. Aproveite seu dia e que Deus te abençoe muito. Parabéns, tia Dê. Parabéns, tia Dê. Que legal. Que legal. Parabéns, Dê. Tudo de bom, viu? Oi, Dê. Parabéns, viu? Muitas felicidades, muita saúde, paz e amor, tá bom? Te adoramos, viu? Beijo. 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 E aí, Jeca? Feliz aniversário. Tudo de bom. Muitas felicidades. Que Deus continue te abençoando muito. E parabéns pelos seus 50 anos. No... Brincadeirinha. Beijão. Fica com Deus. Tudo de bom. Oi, Denise. Tudo bem? Eu tô mandando um abraço, um beijo para você e parabéns, muitas felicidades.
Que esse ano que seja muito melhor para você e tudo dê certo na tua vida. Beijo. Oi, vaca. Tô aqui para te desejar parabéns, para te desejar todo o amor do mundo, toda a saúde do mundo, tudo que for de mais precioso nesse seu aniversário. E não só no seu aniversário, mas todos os dias da sua vida. Que cada dia mais a gente possa ser presenteado com, sabe, a tua vida, né? Cada vez que você faz aniversário, é uma festa pra mim. Eu tenho certeza que é uma festa pra Bá também, pra todos que te amam. E porque é mais um ano de vida da mulher que fez de tudo pra gente, da mulher que continua fazendo de tudo, mesmo estando longe. E a única que a gente realmente deve valorizar, que é a nossa mãe. E eu não tenho dúvidas de quando eu falo que eu sinto muito orgulho de você e o quanto eu te amo. E isso vai ser pra sempre, porque te admiro muito. Eu tenho muito orgulho, sim, de você. E todas as coisas que você já fez pela gente, não só pela gente, pela vida também, né? Por você nunca ter desistido, não desistir até agora. E por isso eu quero te pedir que nesse aniversário você se fortaleça cada vez mais. E que seja um incentivo e uma força para você cada vez mais longe. Tenho certeza que Deus vai te abençoar muito, vai te dar muitos e muitos anos de muita saúde, de muita felicidade, que é o que você merece. Te amo muito, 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 muito. Tô com muita saudade. Eu sei que essa distância vai valer a pena mais uma vez. E tá chegando. Eu espero estar perto de você logo pra te dar seu abraço de feliz aniversário. E parabéns pela guerreira que você é e pela mãe, que você é maravilhosa. Te amo muito, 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 mãe. Beijo. Oi, mãe. Bom, eu tô aqui para te desejar um feliz aniversário, que Deus continue te abençoando, te guiando, te dê muita saúde, muita sabedoria, muita força para continuar lutando, sendo essa mulher guerreira que você sempre foi. E eu sei que esse ano muitas coisas boas estão por vir. E eu quero te agradecer por tudo que você sempre fez por mim, pela Manu, pela mãezona que você é, por você sempre ter me mostrado o lado bom das coisas. Eu aprendi muito com você. Obrigada. E eu queria muito estar aí para poder te dar um abraço, poder fazer uma festinha para você, a gente passar o aniversário junto. A gente sempre tá longe, infelizmente, mas a gente sabe que tudo tem um porquê, né? Eu tô longe, mas não porque eu quero, porque eu tenho minha profissão, a Manu tem a dela, e infelizmente a gente acaba tendo que escolher. E uma das coisas que a gente tem que abrir mão é ficar longe da família, infelizmente. Mas a gente vai fazer tudo isso valer a pena. Eu espero que logo a gente possa estar junto. Eu espero que esse vídeo te dê muita força para continuar lutando aí, para ficar firme e forte. Eu sei que você sente muita saudade de mim, da Manu, de toda a família. Então a gente preparou essa surpresa para você, para você ver o tanto que a gente te ama, o tanto que você é querida e que você sempre olha esse vídeo e tenha forças. Saiba que você não está sozinha, que a gente está longe, mas você não está sozinha. A gente sempre vai estar com você, tá bom, mãe? Te amo muito, muito, muito. Fica com Deus. Feliz aniversário de novo. Um beijo.